Pessoal, esse ventilador tá com barulho estranho. Ele tava na casa da vizinha aqui, não tava funcionando muito bem, então agora eu fiz aqui uma ligação meio na gambiarra, só pra gente ver. Ouvi o barulho dele, eu vou abrir ele pra ver se a gente descobre o porquê desse barulho. Vou ligar ele aqui, ó. Olha que barulhinho chato. O que será que tá fazendo esse barulhinho? Para um lado, rodar para o outro lado, ó. Tanto faz, qualquer lado que rodar faz esse barulho. Em qualquer velocidade. Tá no mínimo, no médio e no máximo. Eu vou abrir para saber por que desse barulho, hein, chato. Tchá, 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 tchá. Quer saber por que desse barulho chato? Eu vou desligar, aí ele vai diminuir, parar devagarinho. Como é que a gente vai dormir com esse barulho? Chega o barulho do vento com esse barulho. Rec, rec, rec. Tá parando. Abrir pra ver se eu conseguir abrir. Forçando nas laterais aqui, depois de soltar os parafusos. Acabei abrindo. Agora nós vamos ver. O que é que pode estar... Dar uma limpeza nele. Saber o que é que pode estar pegando. Pode ser só alguma sujeira. Ou isso aqui que subiu, ó. E pode pegar lá na... Pode estar pegando aqui, né? Mas não vejo sinal nenhum aqui. Isso aqui pode ter subido. Se a gente tiver amarrado aqui. Aqui, ó. O amarrei daqui com o calor. Ele soltou e tava fazendo raspando aqui embaixo. Aí. É isso aí, ó. Esse forca-gato aqui, geralmente ela amarra isso aqui, ó. Prende isso aqui. Mas com o calor do tempo de uso, ele se soltou e tava lá embaixo. É por isso que tava fazendo aquele barulho chato aí. Descobrimos por quê. Era o forca-gato. Ele resseca e quebra. Aí, ó. Com calor resseca, quebra. E ele soltou, né? Tava enroscando lá. Aproveitar que eu desmontei, dar uma limpada de pó aqui, ó. Tirar um pouquinho do pó. Engraxar o rolemã. Amarrar de novo. Isso aqui tem que estar amarrado para não enroscar lá e arrebentar a fiação. Então eu vou prender de novo com o novo forca-gato e montar. Descobrimos o porquê. O enforca-gato. E sobre o motor que nós temos então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 bobinas com derivação central, né? Aqui nós temos então, quando ligar alimentado forte eletroímã. E aqui nós temos um ímã permanente, esse aro aqui, ó. É o ímã permanente que faz girar o motor. Aqui nós temos o capacitor de 3 pontos. Aqui nós temos o preto comum, 0. Aqui no verde nós temos 2,5 e aqui 4,5. Geralmente é isso, ó.
2 e 4 microfarad. Então nós temos aqui 0, 0, 2 microfarad, 0, 4 microfarad. Juntando os dois aqui em paralelo, dá 6 microfarad. Então nós temos primeira rotação 2 microfarads, segunda rotação médio 4 microfarad e a alta rotação 6 microfarad, que é a soma dos dois capacitores internos aqui. Isso que faz a rotação. Eu vou limpar e fechar então. Eu já amarrei aqui de novo a saída dos fios aqui. Eu não usei um forca-gata, eu usei esse pedaço de fio aqui que é da linha telefônica aqui, digital. Ele é isolado, tem um araminho aqui dentro. Então deu um nó ali, amarrei, dei a volta, deu um nó. Agora pode aquecer que não vai, o arame não vai deixar escapar mais. Está isolado e não vai mais escapar, para não dar mais aquele barulho. Agora fechar e acabou. Pessoal, eu já fechei aqui. Já liguei aqui na gambiarra só para testar mesmo. Então nós vamos ver agora. Deixa eu ligar aqui, ó. Agora não tem mais aquele barulho que raspar. Só o barulho do ventilador mesmo. Eu vou desligar ele. Desliguei. Ele vai parar. Não tem mais que reco do começo. O ventilador tá bom, funcionando. Então eu vou instalar lá no teto. Pronto, parou sem reco. Certo, pessoal? Olá, pessoal. Aqui está o ventilador já instalado. Está o comando dele. A rotação é rotativa. Lâmpada para baixo, para cima, desligado. Então nós vamos ligar ele. Aí. Só o barulho do vento mesmo. Rodando perfeitamente. Tá no máximo. Eu vou diminuir um pouco. Vou diminuir a velocidade. A luz acendendo. É só o barulho do vento soprando mesmo. No máximo. Eu vou inverter a ligação dele. Esperar ele parar. Enquanto a gente vai apreciar aqui a serra. Parece que vai chover. Sem aquele barulho reco chato aí. Deixa eu virar pro outro lado. Agora pode ligar. Vai pro outro lado. Soprando pra cima normalmente. Só o barulho do vento soprando. E roda igual um avião. Está instalado, pronto, funcionando. Diminui a velocidade, diminui o barulho do vento. É isso aí, pessoal. Desliguei, só o barulho do vento. Ei, mundão velho sem porteira, a serra, vai chover já. Hoje é dia 8 de dezembro. 9. É 9, não faz diferença. Tchau, tchau, se inscreva no canal.